Ela acontece e você não controla. Nós estamos aqui de passagem, porém é real, mas não é verdade aqui. Mas as sensações são reais que nós sentimos. E essa lei é natural, acontece em inúmeros planetas e aqui também. E ninguém pode contestar, porque a vida não acaba no túmulo. A vida, porém, não começa no óvulo. Você é apenas aquela força que te leva, leva. É um ser imortal, é que antes de nascer e depois de morrer, você já existia, continua a viver. Que a vida nos permite um estudo, que o dia nos reserva um novo mundo. Que a vida não acaba no túmulo, que a vida não começa no óvulo. Você é apenas aquela força que te leva, leva. É que antes de nascer e depois de morrer, você já existia, continua a viver. Que a vida nos permite um escudo espírito, que o dia nos reserva um novo mundo. Começa no óvulo. Você é apenas aquela força que te leva, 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 leva. É que antes de nascer e depois de morrer, você já existia, continua a viver. Que a vida nos permite um estudo espírito, que o dia nos reserva um novo mundo. Ó, vamos pedir ajuda dos encarnados, porque os desencarnados entendem muito bem isso aqui. Ó, na hora que eu cantar, que a vida não acaba no túmulo, vocês falam não, a vida não começa no ovo, não. Você é apenas aquela força que te leva. Vamos tentar? Vamos lá, ó. Que a vida não acaba no túmulo. Que a vida não começa no óvulo. Você é apenas aquela força que te leva. Leva. De novo. Que a vida não acaba no túmulo. Que a vida não começa no óvulo. Você é apenas aquela força que te leva. Ó, vamos aprender a parte que te leva. Vai ficar bem legal, né? É só assim, ó. Você é apenas aquela força que te leva. Que a vida não acaba no túmulo. Que a vida não começa no óvulo. Você é apenas aquela força que te leva, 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 leva. É que antes de nascer e depois de morrer, você já existia, continua a viver. Que a vida nos permite um estudo, que um dia nos reserva um novo mundo. Muito obrigado. Cadê a Jotinha que estava comigo? Muito legal. Eu e nossos amigos do mundo extrafísico. Só um minuto, o Beguete quer fazer um comentário. Não, não deu só. Vem, Karen.